É mentira! Chegando. Parando no tempo. De novo. Pensa rápido. Cuidado. Chega aí. O tempo não tá do seu lado. Vambora. Qualquer hora é boa pra ser imprudente. Vem me pegar! Isso poderia doer menos. Consegui! Qual é? Mostra uma novidade! Mais uma vez! Enfrente o vento! Eu sou a ascensão! Foram insultos.
Prepare-se para ser não hora do almoço! Eu inspiro a Tinha meu, é mentira. Frente de você.